Quer ajeitar a maquiagem? Bom dia, eu sou aluno do curso de pós-graduação de Medicina Tropical, sou aluno de mestrado. Meu professor é o professor Dr. Pedro Paulo Chieffi e o tema do meu trabalho é comportamento e alterações comportamentais em casos adversos infectados experimentalmente com Toxocara cati ou Toxocara canis. Meu nome é Sérgio Vieira dos Santos, eu sou aluno do Instituto de Medicina Tropical de São Paulo, pós-graduando no mestrado. O título do meu trabalho é Alterações Comportamentais em Ratos Norvérticos, experimentalmente infectados com Toxocara cati ou Toxocara canis. Meu orientador é o professor Dr. Pedro Paulo Chieffi. Bom, Toxocara cati e Toxocara canis são dois ascarídeos que têm como hospedeiro definitivo o cão e o gato. Ele tem ciclo de vida monoxênico, ou seja, ele necessita apenas de um hospedeiro para poder fechar o ciclo. O ciclo é complexo porque as larvas desse parasito necessitam migrar nos órgãos e tecidos desse hospedeiro. Essa migração ela é classificada como migração traqueal e migração somática. A migração traqueal é quando as larvas elas conseguem ultrapassar os alvéolos pulmonares e conseguindo fechar o ciclo, voltando para o intestino. A somática é quando as larvas elas não conseguem ultrapassar essa barreira nos pulmões e acabam retornando à musculatura e outros órgãos. É uma zoonose causando larva migrans visceral, larva migrans ocular ou a toxocaríase oculta. A transmissão para o seu hospedeiro definitivo ocorre pela ingestão de ovos contendo larvas de terceiro estágio, ingestão de hospedeiros paratênicos, transmamária e transplacentária, sendo que a transmamária ocorre tanto no cati quanto no canis e a transplacentária ocorre apenas no Toxocara canis, e pela ingestão de larvas de quinto estágio. Para o ser humano, ele pode se infectar através também da ingestão de ovos larvados que estão dispersos no ambiente, pelas frutas e verduras mal lavadas e ingestão de carne crua ou mal cozida. Essa ingestão de carne crua mal cozida, inclusive existe na literatura um exemplo de uma família que foi orientada a ingerir fígado cru com couve, por conta de uma anemia, e aí depois concluiu-se que esses indivíduos estavam infectados com Toxocara. O padrão de migração de Toxocara canis no hospedeiro paratênico já está bem estabelecido, inclusive Lescano e colaboradores em 2004 já observaram que existe a predileção pelo sistema nervoso central, tem presença de larvas na musculatura e a fase miotrópica é entre 5 e 60 dias, com maior concentração no quinto dia após a infecção. E a fase neurotrópica com 5 e 60 dias, porém com maior concentração no 15º dia após a infecção. Alteração comportamental em hospedeiros paratênicos. Desde a década de 60 já existe o interesse dos pesquisadores em estudar animais parasitados, se houve mudança ou não. Cox e Holland, em 2001, já viram que hospedeiros paratênicos albergando as larvas de Toxocara canis apresentavam alterações comportamentais. Chieffi e colaboradores, em 2009, pesquisando ratos norvérgicos infectados com Toxocara canis, viram que havia diminuição da força muscular. E concluindo que o hospedeiro paratênico tem um papel importante na disseminação desse parasito, porque ele consegue disseminar essas larvas, sendo essa infecção uma forma de deixá-lo mais suscetível à predação. Dicrocoelion dendriticum é um outro parasito. Isso é só para exemplificar a questão da alteração em animais infectados ou hospedeiros infectados. Ele tem como hospedeiro definitivo ovinos, bovinos, no caso herbívoros, ruminantes, que acabam eliminando os ovos nas fezes, e essas fezes no ambiente eliminam também os ovos, e o hospedeiro tem dois hospedeiros intermediários, um que seria um molusco que ingere esses ovos e vai ter a produção de cercárias. Essas cercárias são eliminadas via muco ao ambiente também, e existem algumas formigas, né? Formigas que acabam ingerindo esse muco com essas cercárias, e essas cercárias vão se transformar em metacercárias e ficarão encistadas na musculatura das formigas. E essas formigas, de alguma maneira, elas têm o seu comportamento alterado pelo parasito, faz com que elas permaneçam na parte mais alta da grama, que é onde o hospedeiro definitivo vai ingeri-las mais fácil, porque normalmente as formigas acabam ficando na parte inferior, né, no chão. Outro exemplo interessante é o Paragordius tricuspidatus, que também conhecido como verme cabelo, que tem como hospedeiro definitivo um inseto, grilos, né? E ele tem duas fases de vida, uma fase parasitária e uma fase de vida livre, sendo que a fase de vida livre seria na água. E de alguma maneira também, que não se sabe como, esse hospedeiro, ele tem o seu comportamento, quando infectado, ele tem o seu comportamento alterado, fazendo com que ele procure água. E de alguma maneira não só procura água, mas também como se jogue na água. E aí, ao se jogar na água, esse parasita é estimulado a sair do hospedeiro e buscar o seu par para poder para ter mais produção de ovos. Muitos trabalhos têm sido desenvolvidos mostrando alteração no comportamento de camundongos e ratos infectados com Toxocara canis. Já com Toxocara cati, na literatura não tem nenhum trabalho sobre alteração de comportamento. Além disso, não há na literatura pesquisa sobre comportamentos migratórios das larvas de Toxocara cati em ratos norvégicos. Sendo assim, o objetivo desse trabalho foi avaliar o comportamento migratório de larvas de Toxocara cati em ratos norvégicos, verificando a sua fase miotrópica e neurotrópica, e verificar o comportamento e força muscular desse roedor infectado com Toxocara cati ou Materiais e métodos. A obtenção dos animais foram feitas no biotério central da Faculdade de Medicina da USP. Foram colocados 5 animais por gaiola, água e alimento foi à vontade, e a limpeza das gaiolas eram feitas periodicamente.